deitar na maca. A perna direita está mais. A perna esquerda está mais curta. Isso, você vai desalimentar a pelva aí, bom? Agora o dedo. Tira isso curtinho. Incomoda o lombar, mãe? Não. Não? Se tiver alguma região dolorida que eu colocar a mão, você pode me falar, tá bom? Eu vou estabilizar o seu osso sacro, que fica no centro da pelve aqui. Aí você vai levantar uma perna, tá bom? Eu te aviso. Levanta devagar essa perna com o joelho. Tá bom. Mais fácil? Alguma? Acho que a esquerda. Bem mais fácil, né? Sim, mexe. Um pouquinho para baixo. Isso. Essa parte de cima do tronco, mais para trás um pouquinho. Isso aí, ótimo. Vem para a respiração, puxa o ar fundo pelo nariz, deixa sair pela boca, deixa o corpo bem soltinho. Quando for dar. Baixa fundo. Pode respirar bem fundo. Solta o ar. Vai soltando, solta, solta. Ótimo, muito bom. Excelente. Por lado. Tranquilo? Deixa eu te posicionar, tudo bem? Aí, relaxa esse ombro aqui. Isso. Respirou? Solta o ar, absolutamente solta. Ótimo, muito bom. Excelente. Saíram para baixo agora. Décima vértebra torácica em rotação, tá? Vou ajustar. Pode respirar bem fundo. Solta o ar, relaxa. Ótimo, muito bom. Excelente. Levanta um pouquinho sua cabeça, só um pouquinho. Isso, respira bem fundo. Solta, solta. Ótimo. Só mais uma. Respirou? Solta bem o corpo. Solta. Ótimo. Muito bom. Excelente. Bem tenso aqui, né? Olha. Dói? Um pouquinho? Incomoda ou não? Ai, agora sim, né? Incomoda, né? Incomoda. Tô precisando relaxar, eu acho. Segura aqui, tá? Baixa esse ombro aqui. Só. Ótimo. Tranquilo? Ótimo, tá?
Doeu? Não. Não, né? Tranquilo. Dá um medinho. Dá um medinho, né? Dá. Bem soltinho, vou reavaliar.